Something wrong? Bichinho tem flama e tem congelante. Cara, tô puto agora de raiva. Matei o tirânico. E ele voltou. E ainda tô a pé. Tô a pé, rapaz. Preciso vazar. Sai da minha frente. Tem mais um passo. Cala a boca. Tô puto de raiva. Tô puto de raiva, doido. Alta guarda. Alta minha pica, doido. Na moral. Matar todo mundo que tá aqui. Honra e tu tô nem aí, tá ligado? Aqui, salvamento manual. Ah, vai pra porra. É oportunidade elevador. Tô nem aí, eu posso matar todo mundo. Vai. Cala a boca. Vamos ver o que que você tem aí. Ah, aço de precisão calibrado. Eu preciso de um desses aqui. Prefiro matar você, sabia? Então apenas cale a boca. Aham. Agora eu vou. Me parece desperdício. Sabe o que foi desperdício? Não termos enxotado eles de volta pro leste quando tivemos a chance. Deixa eu ver. Negócio pra arrumar. Vamos começar nossas trocas. Meu esquadrão vai cair em breve. Bem, vou apenas continuar. Devo estar me aproximando do sinal. Um local de Ariad. Cadê? Caramba, ele anda longe? Cadê o Pernudo? Fernando anda longe, rapaz. Cadê o doido? Mano. Eu ainda tô um pouco longe. Dá pra mim domar alguns Ariad. Só que eu queria caramba. Presa brava. Caramba, já tô até esquecendo de tantos que eu já vi até agora. Eu tô puto pra caralho. Na moral, matei o tirânico. Eu matei o tirânico? Deu, tipo assim, foi fácil. Mas demorou pra um caralho. Cadê o pernudo?
O que é isso aqui? Ataque às máquinas experiente. Ah lá, ó, lerdão. Mano, ele é lento, velho. Ele é muito lento. Sem falar que daqui ele parece menor do que realmente é. Isso, venha, lerdão, venha. Venha para mim. Eu vou pular. Eu sou louco! O sinal deve estar vindo daquele pescoção. Agora pronto, hein? Babuíno! A questão é, como é que eu faço para subir? Coisa tentar, né? Peraí. É, realmente, no caso eu estrago algum. O que é aquilo? Presa brava? Não, é presa brava. Ácido. Q6? Estamos chegando perto dos babuínos. Ô louco, bichinho é sniper, doido. Ah, não, meus ovos. Deve ser difícil escalar essas patas. Vou ter que achar outro jeito. É, tinha outro jeito, eu tentei, né, mas. Tem que ser por ali, né? Um povoado do baixinho. Parece abandonado.
chegar lá em cima. Como é que eu... Preciso subir naquela plataforma. Mas como? Também não sei, Eloy. Talvez dê pra planar até aquelas árvores e arranjar um jeito de subir na plataforma. Qual árvores? Ô, Eloy, você tá ciente de que de árvores aqui tem centenas? Que isso, sniper? Rapaz, os meus bagos tão grande. Foi mal. Ah, minha que, meu Deus. Parece abandonado. Mas é alto bastante para subir no pescoçado. Se der para chegar lá em cima. Doido, doido, doido.
Rapaz, eu vou descobrir um sistema doido aqui, tá ligado? Que o jogo não dá, não dá uma dica melhor. Vá tomar. Rapaz, o bicho é bom. O bicho é agressivo. O bicho é cruel. Um povoado do Baixinho. Parece abandonado. Mas é alto o bastante para se ver. Se der para chegar lá em cima. Ah, não, enfia algo bem fundo em mim. Rapaz, eu tô te vendo, retardado. Ai. Mano, como? Como eu subo nesta bodega, nesta jeromba enorme de duas cabeças? Essa é a pergunta do século. Não, doido. Me detectaram. Ah, vá tomar no... Ah, lá, lá. Finalmente, doido. Agora o que eu faço? Não funcionou. Preciso tentar de novo. Ah, vá. Você já deve me dar altura para pular naquele pedaço. Tá, só que depois que pular no pescoço, aqui vai dar altura? Será?
Tipo, se for nas costas, até que vai, mas agora na altura do pescoço. Ah. É, com certeza, na altura do pescoço não rola. Mas vamos testar, né? Vamos tentar. Quando eu ver que não dá pra pular no pescoço, eu não dá pra pular no pescoço, não. Eu espero ele aproximar, né? Quem sabe? É, não, de fato, não rola, não. Vai lá, Eloy, eu confio em você. Seu país confia em você, sua escola confia em você, eu confio em você e algumas outras Melhor que você. pessoas confiam em você. Não sei mais quem, mas algumas outras pessoas confiam. Claro que não, o pescoção tá ali junto com aquele maracutai ali, tá ligado? É um babuíno. É um babuíno. Será que ele tem a bundinha? Será que ele tem a bundinha? Ai, ai, ai. Você tá ferrado, macaco. Tá não. Nossa, toma. Meu Deus, foi por um tris. Ah, não, pera, tem uma bodega ali. Tem outro babuíno ali embaixo. Babuíno maluco.
Então, eu tô vendo que essa negócio aqui é um pouco mais limitada do que a normal, né? Ô, louco, esse daqui tá insano, hein? Ah, não. Aí, aí, aí. Aí pediu pra apelar, né? Aí apelou demais. Aí já tá apelando demais. Não, me esquece, bicho. Ah, vai tomar no meio do... Cadê? Finalmente morreu a praga. Mano do céu. Olha o óculos VR dele. Eita, peraí. Cara, eu preciso trocar de flecha, doido. Não devia ter escolhido essa. Jerônimo! Eita, rapaz! E agora...
E agora, Eloy? Ah, tá. Eu sou retardado. Assim é melhor. Demorou um século do caralho, mas conseguimos. Finalmente. Eita, apertei o botão de começar a andar. Tô no nível 20. Caçadora, emboscada, guerreira, caçadora. Espera aí. Pressione mais armadilhas ao mesmo tempo. Essa daqui é boa. Sofra menos dano ao adicionar sua própria... Ah, isso daqui é pra idiota. Ah, não, é sério, é pra idiota. Cause mais dano ao ao energizar um alvo. Ah, não? Ataques poderosos causam mais danos. Arco de guerreiro. Dispara uma flecha especial que se prende a um inimigo por um tempo limitado. Torna... Ah, essa daqui é da hora. E foi os pontos do... Filha da... Olha! Você desbloqueou uma técnica de arma. Técnica de arma são ataques únicos e poderosos que proporcionam... Blá, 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 blá. As criaturas lá embaixo tiveram choque. É... Excepcionais de combate. Técnicas desbloqueadas ficam disponíveis para todas as armas da mesma classe. Aperte ou segure enquanto mira para usar a técnica selecionada. Usar uma técnica de arma esgota seu vigor de arma. Abra o menu F e aperte Z ou X para alterar. Z ou X. Z ou X. ZUX, ZUX, é isso aí, ZUX. Tem porra nenhuma. Então, eu comprei um arco